a jeito. Vala como o... Estou-me sempre a esquecer que fica perto da montanha O'Leary. Não sei como. Espera, estou aí. Ei, não estás a salvo aqui na merda. Eu sei de um campo. Sim, campo. Mostra-me, onde? Peaceful Lake, Mark Copeland. É seguro. Obrigado, meu. Pensava que já era. Obrigado. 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 Diz-lhes que foi o Deacon de St. John. Não pares, fica fora de vista. St. John, daqui fala o Copeland. Já não vejo o Boozer há uns dias. Costumava fazer-me várias recolhas. Eu sei que andas de moto com ele. Tentei contactá-lo, mas não responde. Bem, quando vires, diz-lhe para passar por cá e dizer olá ao Copeland. Ficava muito agradecido. Copeland termina. Ah, pois, viadinho. Eu tinha que lhes deitar a unha. Amassei mais um bocado da mota. Mas deitei a unha ao viado. E o outro andava para aqui também. Mas pronto, já não tenho muito combustível, não me vou pôr a andar em maluca. Acho que vi para aqui um cedro. Ah, ok. Faz falta. Não sei para que é esta manzanita espinosa. Mas tu fazes-me falta. Lá, tenho a moto na reserva e tenho que fazer 500 metros. Ai, que estúpido! Tenho de os queimar. Tornar o caminho mais seguro. Mais ninhos? Onde estão os camarões dos ninhos? Para já começar a puxar aqui uma arma. Uou. Deve estar perto do caminho. Não consigo cheirá-lo. E lá está o outro. Hora da queima. São tantos, mano. Eu não dava por um machado a esta altura. Já foste. Desinfesta a madeireira. Entra no cemitério de Old Pioneer. Onde é que vocês estão? Fundo dos cães. Ok. Já está. Toma! Está tudo anjo, já vi. Mais prémios. Deve ser esta. Ou é uma tábua, eu preciso da tábua. O que é que tu tens para mim? O anjo. Deve ser aqui. Onde é que escondeste o material, Leon? Sim, sempre. Por onde? fráteis num destes. Ok. Agora tenho que pensar a quem é que eu vou dar isto. Porra, um helicóptero. Boozer! Boozman, estás a ouvir? Ah, nem vais acreditar nesta merda. Acabei de ver um helicóptero. Um helicóptero? O que é que estás para aí a dizer? Um helicóptero do Nero. Voam mesmo por cima de mim, mas agiram como se não me vissem. Bem, tanto tempo e de repente aparece um helicóptero da Bófia? Vou atrás deles e vou ver o que raio andam a fazer. Ei, Dick. Tem cuidado. Não te aproximes demasiado enquanto não souberes o que andam a fazer. E não faças nenhuma estupidez. Claro que não. Não vou fazer nenhuma estupidez. Claro que não. Estou a ficar sem munições. Já está. Balas fazem falta. Mas eu prendo isto à moto, eu não tenho gota. A ver o que se arranja. Deve servir. Espera aí, eu estou aqui e posso queimar o corpo da outra. Era uma das missões que ele me tinha dado para fazer. Deixa lá confirmar nas missões. Queimou o corpo do Alvarez. Como? Será que assim dá? Descansa em paz. Dá. Já não te apanham. Ok. Pronto. Está o corpo da Alvarez também. Okay. E agora, não fazia ideia. O menino, se montar na moto, só tem 20% de gota. O que é? Uou! Calma! Eles estão a brandar. Parece que estão a parar. Convém mesmo que a missão do helicóptero esteja perto. Senão estou tramado. Investigadores do Nero, mas não devia fazer. Tenho de investigar, ver o que andam a fazer. Ok, não posso fazer barulho. Atiro uma pedra, deve distraí-los. Se me virem, matam-me. Fica nos arbustos, não me conseguem ver aqui. Mas alguém ouviu isto lá dentro. Nem sequer era o contorno, não fosse isto. Ok, baixa-te, baixa-te. Tem cara de mandante. Merda. Arbustos, tenho de ficar nos arbustos. É uma preocupação enorme no terreno. Concentre-se. Está mesmo frio aqui. Veja o Nem sequer era um noturno registro. Está cedo para reclamar. Nem mais uma vez o mesmo. Oh, caraças. Filho da mãe apanhou mesmo no meio dos arbustos. Deve distrair-vos. Mas o que é que estamos aqui a fazer? O que lhe manda? Calce. Os arbustos não me conseguem ter aqui. Confirmamos que o local de hibernação dos sujeitos é... Doutora, a Zona 23 está no registro da manhã. Então... Será que eu perdi a missão? Deve distraí-los. Nota de campo 2000. Após seguir grande grupo em movimento, do tamanho estimado entre 500 e 600, confirmamos que o local de hibernação dos sujeitos é... Doutora, a Zona 23 está no registro da manhã. Somos nós? Não, é o O'Brien. Ok. O'Brien? Merda, onde é que eu ia? Confirmamos que o local de hibernação dos sujeitos é nas grutas de High Desert, agora designadas Zona 15. À entrada, ervas e plantas pisadas e a presença de pegadas, ver fotos em anexo, sugerem que a zona já é usada há algum tempo. Deve ser bem confortável lá dentro. De acordo com o sensor de movimento colocado pelo Tenente O'Brien, aproximadamente 447 sujeitos entraram na gruta esta manhã. Bolas. Recomenda-se o envio de uma equipa de seguimento após as 19 horas para aceder ao interior da gruta e avaliar melhor as condições. Nota para o Dr. Anderson. A sua teoria sobre os sujeitos regredirem para um estado primitivo de comportamento noturno é cada vez mais convincente. Fim do relatório. Ray O'Brien. Não ouviu o que eu disse? Mais de 400 sujeitos. E isto não são os freaks comuns que vê aí no dia-a-dia. Estes são de fase 3. Então, se o que aconteceu há sempre... Não. Esquece. Já não há bebês. E estes sujeitos não estão a dormir. Estão a hibernar. Alguma vez acordou um urso a hibernar? Não. Alguma vez acordou um freak a hibernar? Já, por acaso. Foi um dos sobreviventes da mina White King. Porra... Vinham a despedaçar um amigo meu como se estivesse a descascar uma banana. Estes fatos protegem-nos de muita merda. Mas não deles. Com graças, calma. Porra, eu lamento. Essa missão era um desastre iminente. E é por isso que nós não vamos entrar aqui. Acha que se eu selasse nesta gruta íamos, sei lá, reduzir a população deles? Não sei, cabo. Há muitas grutas por aí. Venha, vamos sair daqui. Fechar as grutas, sim, claro, como se alguém se importasse. Odeio tanto estas tarefas. Sim, percebo. Vamos ver. Preferias estar nas grutas de Belém? Com merda de freaker? Quanto tempo acha que falta? Como quer que eu saiba. Acabamos quando estivermos despachados. Há bocado tinha aqui um, agora já cá tenho dois. rocket subflaps farewell. Estava lá montes de freakers. Sim, vou ver com outra coisa. Pelo menos. Mas o que é que estamos aqui a fazer? Clamando. Calça. Ora está, mais uma missão concluída, não estão a dormir. Bom, e por hoje está tudo. Amanhã ou depois haverá mais. Flecha de resíduo.